Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Ana. Diana? Boa tarde, Ana. Minha avó é baixa. Hã? Alô, o quê? Minha avó é baixa. Não entendi. Não entendi. E você quer? Ah, pá, você aqui, viu? Você viu, Bela, como é tua irmã? Rapaz! Vocês é sucesso, viu? Eu não vou lá. Eu não. Não? Vamos ali. Boa tarde pra todos. Boa tarde. Dá boa tarde, gente, que a gente vai. Boa tarde. Tchau, tchau, pessoal. Fique com Deus.